É brincadeira, ó. É brincadeira, rapaz. Para de ser besta. É louco, brincadeira, ô tonto. Ah, você é bobo, rapaz. Eu não vou ficar mais aqui, não. É brincadeira. Ah, você é bobo, rapaz. Ô, cara, brincadeira. Você tá ficando louco, rapaz. Brincadeira, olha, cara. Olha meu coração, rapaz. Você é doido, rapaz. Brincadeira. Ah, vambora, vambora. Para, rapaz. Brincadeira. Você é bobo, rapaz. Ah, tá louco. Brincadeira, Mauro. Desculpa aí. Desculpa aí. Eu vou excluir o vídeo, tá? Ah, para. Eu vou excluir o vídeo. Desculpa aí.